Pega, abre, cai. A dar o samba do Dubai, ó. Olha pra bag do Dubai, sabe? Tá me dizendo lá, abre, ó. Qual não existe marroquino, não existe indiano, não existe indiano, ele qua. Ele qua, olha lá. Tu não é frau, não existe na casa do Dubai, pega. Não sei mais, abre o samba. Jamais sabe nada disso. Agora, a corrente que não pava manos. É direta a corrente, ega. O trim direta a corrente. E aí? Não existe. Até vai panela só ao lado. Passei panela só. É pilar, não. Me direta. O trim direta a corrente. Claro, sabe, que agora falou dali Dubai. E te, te, venga a corrente, cosa vale, è diretto. Ma lo stomaco. Uega. E posso ciubare in Napoli e tenere noi. Che ha fra uno però, non ti preoccupare. Sei distrutto.